Pessoal das cidades vizinhas aí que vieram, muito obrigado, hein? Nosso amigo do Ódio Social, que é de São Paulo também, tem a nossa vida. Se não
continua pelo top, fazendo a fortuna pra pobreza desse país. Você se passou na rua, sou minha pobreza. Sempre com a palma voltada pro alto, pedindo na escola. Haverá futuro pro pessoal. Haverá futuro.
junto, falou? E uma vitória merece uma soma de palmas. Certo, porque é espiritualmente, ele quer tudo. Thank you.
aí, pessoal. Chama os bombeiros aí. Aí, pessoal, quem sabe a letra do Viva Nós aí. Tá mais sem som. Cuspindo o sangue do nariz. Penteando a sobrancelha. Comendo com os olhos. E furando a minha orelha. Virando para o lado. Viva eu, viva você. Viva quem? Viva nós. Viva nós. Agora espira a aparelhagem. Nós vamos seguir elétrico aqui. We'll be right back.
pessoal da noite, falei pro pessoal que veio aqui hoje. Puta, muito legal. Voltaremos aqui novamente. Yeah.
ali na linha, rapaz. Valeu, pessoal.